Quer dizer para vocês que eu estou aqui a... Eu estou aqui à beira da praia e tem algo a comentar para vocês que vão ver esse vídeo. Os gajos me convidaram dentro de ontem, disse que era para um churrasco e até agora... Fogo! E olha que está no verão, imagina se fosse no inverno. Já são quase 2 horas, um e tal. Eu vou mostrar pra vocês. Desde ontem, vai em casa que vai ter o churrasco, não sei o quê. Aí me acorda 11 horas, né? Que hoje é sábado, sabadão, dia de descanso. Me acorda 11 horas. Já fiz tantas coisas, vim, achei que eu ia achar a carne já pronta, sabe? Cheguei aqui, só tá fumaça, meu. E são 3 homens pra acender uma churrasqueira. Eu vou mostrar. Isso é porque quiseres vir aqui e estar tudo pronto, meu. Ô, rapaz, como é que pode? É um romeno, um português que tá ali. E esses gajos acho que não percebem muito bem de churrasco. Falar sério, desculpa lá. Desculpa lá, mas... Acho que não, vou mostrar. Uma vista linda aqui, viu? Vou mostrar a primeira vista, depois pra mostrar esses bangalós que não sabem fazer churrasco. Espera lá. Olha, olha, olha isto. Aqui tem 3, 1, 2, 3, 4, 5 coqueiros. Ou mais. Ou mais ainda. E vamos lá. Estão as barraquinhas. As cabaninhas. Estou aqui na casa do Adalto e tem algo para falar. Tá ventando, mas mesmo assim não consegue acender uma churrasqueira. Não sei se vai ser preciso ter uma força, uma ajuda qualquer. Olha, o que se vê é só fumaça. Agora fogo, nada. Olha a cara do indivíduo. Todos dois, Marius. Olha lá. Esse fogo aí, vocês não adianta se enganar não, que foi papelão que eles jogaram ali, foi papel, isso não é do carvão. Por isso tá assim, mas não tá acendendo não. O Vitor, ó, a cara do Marius, o Marius tá desiludido da vida, porque ele não consegue acender o fogo. Ui! Aquele ali não é o Cristiano Ronaldo, tem um 7 nas costas, mas não é o Cristiano Ronaldo, da Adalto. Né, ó. E aquilo não sei, pois tá vendo? Tem que eu fazer o pirão aqui. Fazer aqui o pirão aqui. Opa! Não, com o Adalto sai. Se fosse o Adalto tivesse mexendo com esse negócio aí, esse fogo já tava no teto. Já tinha precisado até chamar aqueles gás que estão apagando o fogo, que tá incendiando tudo. É os 3 mosqueteiros do Lakeside. Vamos filmar esta rua aqui. Que é legal, hã? Aqui tem um palco aqui também. De vez em quando. Tem uma barraquinha ali. Tanto vento. Fez fogão aí. Chama o bombeiro. Já tem fogo? Chama o bombeiro. Epa, agora já pega, né? Isto. Epa, só o Vitor mesmo pra dar jeito nessa coisa. Não vai comprar sandálias novas, não vai ver se o fogo não, pega. Com o Marius eu não vou falar porque na Romênia não pega fogo. Ali é só gelo, meu. Ali não. O gajo não tá acostumado com esse negócio de colocar fogo. Ali é só gelo. Ali tava muito fresco ali. É por isso o gajo. Este ali tá fresquinho, fresquinho.